Mãe, já posso comer doces? Ai, não pode comer. Isso não? E eu estou fazendo arroz. E o feijão? Feijão acabou. Só feijão. Vá brincar. Vou ler livro. Caio. Vou mostrar. Enquanto vou lá na minha mãe. Eu não vou comer o arroz. Eu vou comer os doces. Vou pegar o spray e deixar meu irmão invisível. Não, não vou deixar. Vou pegar um doce. Peguei um docinho. Sorvete! Biscoito! Vou lá no meu quarto comer. Que delícia de sorvete! E delícia de biscoito! Biscoito! Caio, não acredito que você não comeu arroz. Desculpa, vou comer comidas saudáveis. Tudo bem. Isso, uma comida saudável para você. Yes. Caio, vai assistir TV que eu vou arrumar seu material, que as aulas vão começar em fevereiro. Eu vou pegar esse DVD, tá? Ai, ô mãe, quero ir na piscina. Mas filho, a piscina tá suja. É que você fez xixi na piscina. Igual você ficou de castigo ontem. Não, igual que você ficou de castigo há 2 semanas. Tá. Eu vou lavar essa piscina. E você fica assistindo TV. E lendo livro. Já lavei a piscina, pode ir. Sim. Yay! Vou vestir essa. Vestir. Vou destrancar a porta. Cuidado que tem neve. Cuidado. Pulei no telhado. Cadê meu pai? Teu pai tá trabalhando. Está trabalhando com tua irmã. E quantos anos ela tem? Ela nasceu em 1995. Vou brincar na piscina. Liguei. Eu vou fazer churrasco. Alguém que quer? Eu. Então vamos fazer festinha na piscina. É. Depois que o pai chegar do serviço, ele vai na piscina com você. Tá. Caio, vem comer hambúrguer. Tá. Cadê meu irmão? Teu irmão tá dormindo, tá? Ai, delícia!
delícia. Nom, nom, nom. Delícia. Comi. Agora vou continuar nadando na piscina. E nada de fazer xixi na piscina. É. Ai, que calorão. Eu vou sentar. Vou deitar lá. E pegar meus óculos. Eu vou pegar meus óculos. Eu vou pegar meus óculos. Eu vou lá. Eu vou pegar esse. Ai, ai, nada como ficar o sol bem quente. Caio, entra aqui que vai ficar de noite e vai tomar um banho. Agora pode ir na rua. Pulei no teto, não pode. Porque tá frio, que parece inverno. Destranquei, vou trancar. Ligar o chuveiro. Tomei banho. Vou desligar essa TV e vou assistir jornal. E eu vou tirar esse DVD, porque nem tava assistindo. Eu vou vestir um pijama. Vestir um pijama. E, Caio, vem jantar. Delícia. E o irmão vai comer. Eu vou brincar lá fora? Não, porque você tá de pijama. Tá, eu vou assistir TV. Pode sim, vou pegar um DVD e assistir.